Tá, exatamente. Você, é a primeira vez de vocês em São Paulo? Não, não. Aí que tá. Cara, São Paulo é muito importante na nossa vida, porque, cara, é a primeira vez que a gente veio fazer show. É, a primeira vez que a gente foi fazer Mas desde que a gente começou, cara, a gente sempre foi muito fã dos grupos daqui. Ai, que legal, mano. Turma do Pagode foi a nossa primeira inspiração. Sabe, quando tu tá buscando uma identidade, tu não tem nenhuma, né? Tu quer copiar alguém, né? Sim. Pra gente era o Turma lá no Sul, né? Cara, e o Turma naquela época de percussão, muita coisa de percussiva. Muita pressão, e a gente era uma banda de samba de mesa na época. Ah, a gente quer ser igual o Turma. E a primeira música que a gente gravou foi com o Marcelo TDP, produção dele. Que legal. E a gente veio até aqui, gravou duas músicas. E curiosamente, essas duas músicas mudaram a nossa vida lá, né, cara? Nossa. Então a gente gravou Vou Te Dar Uma Real e também Me Faltam Palavras, que é uma canção do Thiaguinho, do Marcelinho. Uhum. Cara, e essa música a gente lançou lá, meio normal. Não, muito despretensiosa, porque uma pessoa aleatória pegou a música, gravou um vídeo qualquer, jogou lá no YouTube. Puta, e a gente aqui... Puta que pariu, deu certo. A música, daqui um tempo a gente começou a tocar nos shows e a galera cantando a música e nossa, cara, tá acontecendo uma coisa diferente aqui. A gente, aí começou, não, eu acho que a gente pode investir mais aqui que tá rolando, cara. Que legal. E essas músicas nos botaram no mercado, né? E aí nessa primeira vinda a gente conheceu um cara muito importante também, que vocês vão conhecer, que é o Thiago Alexandre. Sim, Doce Encontro. E aí também a gente é apaixonado demais pelo Doce Encontro, né, cara? A gente tem que gravar alguma coisa com o Thiago, cara. E a gente veio novamente pra gravar o nosso primeiro DVD, cara. Caramba. Pode apostar, produção assisti, toda do mano, Thiago. Tem o Peu toca? O Peu tocou em alguma música? O Peu, tocou. O Peu tocou. Cavalcante? Eu acho, não, o Peu não. Peu não. Foi Bonfim, não foi? Foi Bonfim. Mano, tem um vídeo que eu assisti. Não, gravou que também. Foi dois baixistas. Isso. Mano, tá isso. Porque isso teve aí. Um vídeo que eu assisti que ele até dois. Chora no final, uma música isso, bonita cara. Do caramba. Música do Fabiano Lima, proposta. Porra, mano, o bonito aquele DVD, mano. Cara, foi demais, cara. O Thiago deu uma atenção pra gente gigantesca. A gente era fã do Doce e virou mais ainda. Virou mais, é lógico. Cara, ele montou um super time. O Fujiwara, do Peixe, não, pressão, cara, eu vi lá. Pressão. Gazú, uma equipe muito, muito boa. E então São Paulo pra gente, cara, tá sempre no coração, tá sempre né? No nosso coração, é muito importante, mas a gente não tinha vindo pra fazer show, cara. Show, sim. E agora, depois de 13 anos, né, cara, a gente tem a oportunidade de vir pra cá, né, cara. Impressionante mesmo, coisa feliz boa. Demais de ter as datas tudo fechadas, né, cara. Então é importante pra gente, cara, importante mesmo. Foi indo. Foi aparecendo, Deus, que da hora, mano. Vamos ficar duas CP. Muito louco. É que de repente é isso. A galera tem gente que curte vocês, mas de repente não tem oportunidade de ir lá. Pela então, distância, né, cara? Exatamente. O Sul realmente é longe, né? E a gente acompanha lá nos streams, né? Aqui onde toca o nosso som, né? A gente consegue acompanhar. E normalmente, cara, São Paulo, ele tá na frente do Sul lá. Que é uma caramba. Coisa impressionante, cara. Nos nossos números lá, São Paulo sempre tá na frente. Então a gente imaginou, pô, o dia que a gente for lá, vai dar bom. De repente foi, graças a Deus deu, cara. Então, é isso. São Paulo, voltaremos mais vezes, hein? É isso. Ó, gente, mais uma vez eu vou frisar aqui, ó. Vão para o show da rapaziada.